MD Latino Muscle Contest Brasil 2018, estou aqui com a campeã Bikini Pro, Isa Pessini. E aí, Isa, tudo bem? Nossa, eu estou muito feliz, gente. É uma conquista incrível, assim, no primeiro show profissional no meu país. Estou muito, muito feliz. E daqui para frente, qual que é os próximos competições? Segunda-feira eu estou indo para os Estados Unidos participar do Pittsburgh Pro. E vai ser sexta e sábado, e é um dos maiores eventos nos Estados Unidos também. Eu estou muito ansiosa, muito feliz. Eu saí daqui, amanhã já tem preparação de novo, segunda já tem voo para os Estados Unidos, não para. Muito corrido. Isa, para o pessoal te seguir nas suas redes sociais, Instagram, Facebook? É só me acompanhar pelo Instagram, Isa Pessini. E eu posto toda a minha rotina, espero que vocês me acompanhem lá, hein?